Oi, gente, bom dia! Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje, como vocês perceberam aí, já viram no título do vídeo, é um vídeo de Arrume-se Comigo para ir à missa. Hoje é domingo, já são 9, quase 10 horas da manhã e eu tô me arrumando. Eu compartilhei com vocês aí um pouquinho da minha rotina da manhã antes de ir para a missa e agora eu vou compartilhar com vocês a minha maquiagem. Depois eu mostro o meu look para vocês completo, tá bom? Eu vou acelerar esse vídeo porque, como sempre, gente, eu estou em cima da hora para me arrumar para ir para a missa. Então, eu vou deixar vocês aqui, vou me arrumando aqui, tá? E vou mostrando para vocês. Enquanto eu vou me arrumando, vai se inscrevendo aí no canal embaixo, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei embaixo para mim também, tá bom? Então, vamos lá, acelerar esse vídeo, vamos correr, porque eu estou em cima da hora. Vai ser uma maquiagem bem rapidinha, bem basiquinha, a maquiagem de todos os dias, então vamos lá. Cheguei da missa, gente, e agora vim finalizar esse vídeo com vocês. Espero muito de coração que vocês tenham gostado. Se assistiu o vídeo até aqui e ainda não se inscreveu no canal, se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu gostei embaixo pra mim também, tá bom? Eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Fiquem todos com Deus. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.